pra Marechal Rondon. Tem o pessoal de caminhonete indo também. Muitos carros aí. O Temer não falou que ia chamar a Força Federal? Segura o país agora, meu irmão. Vamos ver se a Força Federal vai conseguir tirar. Vamos ver se vai conseguir tirar os caminhoneiros de lá. Aqui em Mirandópolis, nesse exato momento. Os caminhoneiros que estão parados seguindo agora para Marechal Rondon para prestar apoio. Tudo com sinal de alerta ligado aí, ó. Tudo indo pra Marechal Rondon aí, ó. Não é carro transitando aí na cidade não, viu?